cacto conhecido como rabo de raposa ou chifre de bode, produz uma fruta comestível. Oi pessoal, sou Marcelo Prata. Salve pessoal, sou Antônio Carlos. Estamos na Agrofloresta Paibiru, na Caatinga Sergipana, e neste vídeo daremos continuidade à construção deste muro de pedra seco. Estivemos em 8 momentos aqui, cada momento tem aproximadamente 2 a 3 horas de trabalho, e nesta nona etapa nós prosseguiremos. E nosso objetivo hoje será interligar essa primeira etapa com a etapa de cima que eu comecei no oitavo momento. Beleza, turma? Nos acompanhem. Então, meus amigos, minhas amigas, essa é a primeira etapa que foi construída nos primeiros momentos. E no oitavo dia que eu vim, comecei a colocar algumas pedras lá em cima. Nosso objetivo hoje será tentar promover a conexão daquela etapa com essa parte aqui. Beleza, pessoal? Vamos ver o que a gente consegue fazer. Pessoal, ainda está cedo. Nós já conseguimos colocar essa pedra enorme e essas três. Devagarinho a gente vai conseguir promover a conexão dessa etapa com a etapa de cima. Paramos para fazer um lanche e vamos dar continuidade. Mas foi muito bom. 6:30 da manhã e 4 pedras enormes já postas no muro de pedra seco. Vamos em frente. Então, pessoal, 10:55 e paramos o serviço. Agora vamos apresentar o que já está concluído nessa nova etapa da construção do muro de pedra seco. Essa é a parte que já tínhamos feito. Então esse foi o trabalho que fizemos nos primeiros momentos. E agora vamos apresentar o que fizemos hoje. Colocamos essa pedra aqui. Fizemos essa etapa também, que nosso propósito é interligar aquele pedaço lá com aquele. E devagarinho estamos
estamos concluindo. Acredito que no próxima vez que viermos estará concluído. E aqui é a etapa que eu tinha iniciado na última vez que eu vim. E agora conseguimos colocar mais pedras. Aumentamos a altura do muro. Então é isso, pessoal. Mais uma etapa concluída. Nosso propósito, próxima vez que viermos, será fechar esses espaços vazios entre essa etapa e a primeira. E hoje já adiantamos bastante. No mais é isso aí. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo. Tudo de bom para vocês.